Um desejo antigo de moradores do Jardim Imperial está próximo de acontecer. A pavimentação da Avenida Gabriela Cardoso Soares, reclamação antiga de moradores do Jardim Imperial, desde a implantação do loteamento, pode enfim sair do papel. A obra está sendo licitada pela Prefeitura Municipal. A via é uma importante ligação entre o bairro e o Distrito Industrial João Batista Caruso. Sua situação precária é motivo de reclamações frequentes, seja no período de estiagem, devido à poeira, ou na época de chuvas, onde o desafio é enfrentar o barro. Já os buracos são problemas frequentes e deixam os moradores praticamente ilhados se não quiserem enfrentar caminhos mais longos para evitar gastos com a suspensão dos veículos. Durante muito tempo, e enfrentando os problemas, foi discutida a responsabilidade da pavimentação da via, do loteador ou da prefeitura. Mas como o empreendedor recebeu todas as autorizações na época da implantação, a discussão se esgotou e o poder público finalmente vai realizar a obra. A Mogiplay ouviu o atual secretário de Obras e Viação da Prefeitura de Mogi Guaçu, que deu detalhes do processo de licitação. Ela já está sendo licitada, está na CML, é uma pavimentação de aproximadamente 4 mil metros quadrados, 120 metros lineares de guia e uma obra que deve ficar da ordem de R$ 300 mil. A abertura está já na licitação, a partir de que teremos a pessoa, a empresa que ganhar essa licitação, daremos ordem de serviço e iniciaremos a obra, o que acredito que seja uns 30 dias. Então, agora finalmente sai essa obra, né, que todo mundo do bairro ali deseja, né? Com certeza. Inclusive, essa obra é muito boa para o Jardim Caruso também, é onde temos o Distrito Industrial.